it's breezy. U.S. Imaginar o prazer e a minha alegria em recebê-los esta noite. Nunca poderia imaginar que 11 anos depois teria o privilégio de reunir os mais importantes atores políticos e econômicos do país para, juntos, participarmos nesta cerimônia oficial da abertura do primeiro casino de Cabo Verde. Para chegar aqui, o caminho foi longo, muito longo, por vezes longo demais, mas ao final conseguimos. Pierre Bastide é o meu sócio neste casino. Com o Pierre, o nosso desafio era que 100% dos croupiers fossem cabo-verdianos. E conseguimos. O Casino Royal tem 40 croupiers, todos cabo-verdianos. O casino está aberto de 4 da tarde às 4 da manhã. Temos 5 mesas de roulette, 7 mesas de blackjack e 120 máquinas de dinheiro. Concebemos casino espaçoso, com design moderno. Tudo foi feito para os jogadores se sintam bem. O Casino do Sal dispõe de equipamentos de alta tecnologia e obedece às normas de segurança física e lógicas seguidas nos casinos modernos. Eu imaginei que seria escolhida uma carta vermelha. Sim? Uma carta de ouros. Sim? E imaginei também este momento que pude ver até mesmo as suas. Oh. Sala VIP. Esta sala é pouco um símbolo da excelência do casino. O senhor primeiro-ministro vai nos conceder a honra de a inaugurar. Não é possível na outra forma de construirmos Cabo Verde como um destino turístico, senão através de ações como esta, nesse caso concreto, o Casino Royal, que ora temos todos a honra de estar presentes para a inauguração. We are here today because three people accepted to join me in this amazing adventure. É com grande interesse e entusiasmo que nós estamos neste ato, que representa, como eu disse, confiança, ousadia e diversificação da nossa oferta turística. Je veux encore remercier Monsieur le Premier ministre d'avoir bien voulu nous honorer de sa présence. Le casino est un projet moderne, est un projet ambitieux, à l'image d'une économie capverdienne dynamique. Des capitaux français, un opérateur hongrois, un constructeur portugais, un directeur macédonien, des employés capverdiens. On a constitué une sorte de tour de Babel économique en essayant de rassembler les meilleurs parce qu'il n'y a que comme ça que ça marche. Merci à tous, faites vos jeux, rien de plus, bonne soirée.